Olá co-criador! Eu sou a Jéssica Guedes e no vídeo de hoje você verá um pouco da história do cantor e ator Arthur Aguiar. A história é incrível e mostra o poder da intenção. Quando a gente determina algo na nossa mente, a gente sabe exatamente aquilo que a gente deseja, o universo se movimenta para que aquilo chegue até a gente. Observe como tudo aconteceu de forma perfeita para que ele efetivamente conseguisse aquilo que ele gostaria. Lembrando que nós temos vídeos novos sobre lei da atração toda semana. Então, se você gosta desses assuntos e ainda não é inscrito, já se inscreva agora. Também já deixe o seu gostei embaixo. Pois eu acredito que você vai se inspirar muito. Agora sim, vamos ao vídeo de hoje. Vamos lá. Vamos lá. A minha história ela é, ela é meio, meio improvável, assim, né? Uhum. Nasci na zona norte do Rio de Janeiro. Uhum. É a realidade, acho que, da grande maioria né, das pessoas, né? E aí, enfim, com 10 anos de idade, é, eu nadava, eu era atleta de natação, me federei com 6 anos, uhum. nadei até meus 18 para os meus 19 anos. Então, até essa idade, eu fui uhum. atleta de natação, né? Com 10 anos, minha mãe disse para mim que talvez ano que vem não desse mais para ela me bancar na natação, que é um esporte que não é barato. Ela é professora de educação física e ela falou: "Ó, oh, só dá para você continuar se você tiver um patrocínio". E aí eu com 10 anos pergunto: "O que é um patrocínio?". Ela me explicou mais ou menos, é ah, precisa de alguém pra bancar e tal, não sei o que lá. E aí eu era muito fã da Xuxa na minha cabeça, eu falei: "Cara, eu vou lá pedir um patrocínio para Xuxa". A Xuxa vai me dar. Essa história é, incrível, é, que é muita cara. loucura, né? Eu já tinha ouvido ela, muito bom. E ah. aí, o que, que aconteceu? Minha mãe me deu essa informação, passou umas duas semanas. Eu tava no Parque dos Patins ali na Lagoa, no Rio uhum. de Janeiro, e encontrei a Adriana Bombom, que trabalhava no, no Planeta Xuxa na época. Eu amo a Bombom. E a Xuxa tinha o Planeta Xuxa e o Xuxa Parque. Uhum. E eu pergunto pra Bombom: como é que eu faço? Eu quero falar com a Xuxa. E eu acho que na, na hora ela entendeu. Ah, ele quer assistir o programa da Xuxa, né? E ela me explicou como era a gravação do programa da Xuxa. Ah, tal dia, tal hora, no lugar tal. Uhum. E fui lá com a minha mãe. Depois de insistir muito, que minha mãe falou: ó, oh, tenho duas coisas para te dizer. Primeiro, você não vai conseguir falar com a Xuxa. E segundo, ela não vai te patrocinar. <laughs> o brilho sumindo, né? <laughs> Só que, cara, eu sempre fui muito intuitivo, eu sempre fui muito na minha, assim. Hoje eu sei que era Deus, mas. Na época eu achava que era, sei lá, intuição, sei uhum. lá, coisa. Isso você é com 10 anos? Eu tinha 10 anos. E aí eu convenci Chocada. minha mãe, falei, não, eu quero ir. Eu me leva E minha uhum. mãe me levou. Chegamos lá na porta do Projac, descobrimos que não era só chegar lá e entrar. A segurança falou, ó, oh, deixa eu te falar uma coisa: precisa participar de uma caravana, você tem que se inscrever, anota aí ó, o, o telefone, o, nem, nem lembro se tinha e-mail, acho que não. Coloca o ah. telefone aí e entre em contato pra vocês poderem fazer parte da caravana. Falei, não, cara, você não tá entendendo, eu preciso falar com a Xuxa hoje. Ele falou: não tem como você entrar. Mas faz o seguinte, Amiga fica aqui separado. Só com a Xuxa, né? Ele só, só com a queria Xuxa. falar na época só com só? a Xuxa. Mas isso que é bom, cara, a gente perde isso ao longo da vida. A gente perde essa coragem, a gente perde essa Isso é verdade. A gente, quando a gente é criança, a gente não tem essa noção toda, né? Nem de do que, onde a gente vai se machucar Total. e nem do que a gente pode e o que não pode fazer. E eu acho que isso é, é, é importante a gente não perder isso, a gente tentar resgatar isso. Porque que ao longo é da fé. vida, a gente vai perdendo porque as pessoas vão desestimulando a gente. Ah, você não pode, você não pode isso, você não, não é capaz, você não pode frequentar esse lugar, você não pode é, se conectar com essas pessoas. Por que não? Arthur tem uma frase que eu carrego comigo na minha vida: Eu nunca posso deixar que o meu medo seja maior do que a minha fé. É porque isso. se eu tiver fé eu posso chegar onde eu quiser. É isso. Acabou. É isso. E eu tenho uma, uma frase que eu uso na, na, na minha palestra, que é o seguinte. Não deixe que a limitação do outro limite a sua coragem, ousadia e vontade. Top. Porque, cara, isso é o que mais acontece. É o mais acontece. a outra, As pessoas mais próximas de você, por amor, elas são as pessoas que mais querem te colocar na caixa. E elas mais querem te colocar naquele lugar, porque elas não querem que você sofra. Só que isso é baseado nas crianças delas, nas experiências delas. E você quer viver a tua vida, você quer... Você quer explorar o mundo, quer fazer outras coisas. Você quer furar aquela bolha, né? Que você uhum. vive. Então, com 10 anos, fui lá e o cara falou para mim, o segurança falou, oh, então fica aí esperando uhum. que se faltar alguém, a gente coloca vocês. E a gente passou o dia lá. E minha mãe querendo ir embora, e minha mãe querendo ir embora. Eu falei, não, cara, vamos ficar, vamos ficar, vamos ficar. No último, na gravação do último programa, porque ela gravava vários programas ao longo do dia, o segurança chamou e falou, ó, oh, seguinte, faltou uma pessoa. Vocês vão poder entrar. Aí a gente entrou. Cheguei lá no Xuxa Parque, obviamente nunca tinha ido no programa de televisão, fiquei né deslumbrado com aquilo. Ah, nossa, que legal, tal. Esqueci o que eu fui fazer lá e comecei a brincar. Eu era criança, 10 anos. Uhum. Lembrei. Falei, cara, eu preciso falar com a Xuxa. Cheguei para uma paquita que infelizmente eu não lembro quem era. Uhum. E falei para ela que eu precisava falar com a Xuxa. E ela resolveu, e aí é Deus mesmo, não tem outro papo. Tem, não tem explicação? Não, não tem explicação. Ela me ouviu e falou: tá bom. Vou te levar pra Xuxa no, pro, no intervalo do próximo bloco. E aí eu te pergunto, que qual criança que tava lá dentro que não queria falar com a Xuxa? Uhum. Qual a chance da Paquita me ouvir e falar assim, não, tá bom, eu uhum. vou te levar lá para falar com a Xuxa. E ela me levou, deu o um intervalo, ela me levou na escada, Xuxa sentou do meu lado, contei minha história para ela, ela ouviu, pediu para eu ir lá na produção falar meu nome, e ela falou, oh, no final do programa eu vou te chamar. Voltei a brincar, fiquei brincando, brincando, brincando. Chegou no final do programa, ela falou: queria agradecer a caravana disso, da onde, não sei o que, tá, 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 mas antes de acabar o programa, queria chamar uma pessoa aqui. E Ela me chama, eu não sabia que ela ia me chamar no programa. Achei que ela ia falar comigo no final. Falar, ó, oh, meu filho, oh, tá bom, vou te ajudar aqui nisso aqui, vai. Uhum. vai obrigado, não volta mais, sei lá. Uhum. Eu achei isso porque ela sempre foi incrível, mas tô dizendo assim, nunca imaginei que ela. Que ela iria me dar atenção mesmo, até porque todas as crianças queriam né, falar com ela. Ah. E ela me chama, conta a minha história, pergunta, fala com a minha mãe, e no final do programa ela falou, oh, ó, seguinte, passarinho me contou aqui que até tantos mil reais a, a Sasha vai te patrocinar, e é isso. E eu saí de lá patrocinado. Então, assim, é uma história muito louca. Uhum. Qual a probabilidade de uma criança da Zona Norte que nunca conhecia ninguém, não era o tio, o, o sobrinho de alguém, o primo de sei lá quem, não conhecia nada. Entra no Projac sem ser convidado, sem estar numa caravana. É, fala pra com é, gente. Como a Xuxa. Tem que ser? Cara, é loucura. Não, não tem explicação, não sei, né, amiga? Como é. tem que ser? Então a minha vida ela foi meio que assim, cara, desde sempre, assim. As coisas foram muito improváveis. E aí, co-criador? O vídeo de hoje inspirou você? Eu espero de coração que sim. Lembrando que nós temos um aplicativo totalmente gratuito na Play Store focado na lei da atração. Eu vou deixar o link tanto na descrição quanto no primeiro comentário fixado. Dá uma olhadinha lá. Também vou deixar um link para que você possa baixar o seu cheque ao universo gratuitamente. Basta imprimir o cheque que eu vou te mandar por e-mail, preenchê-lo com o seu nome e o valor que você deseja receber e a data. Depois disso, guarde e agradeça, pois esse valor será manifestado na sua realidade no momento certo. Agradeço de todo o meu coração aos membros aqui desse canal. Vocês são maravilhosos por apoiarem essa página. Vou deixar aqui na tela a nossa playlist com outros relatos de famosos e pessoas de sucesso que praticam a lei da atração, e essa outra playlist com pessoas que usaram a lei da atração para ganhar na loteria. Gratidão enorme por assistir. Um super hiper ultramarra beijo e tchau tchau.